Ah, vamos inventar uma cena, o Goku, o Jack Chan e o Bob Esponja no supermercado. Eu falei, putz, legal, obrigado. Sempre essas ideias, né? Aí, ainda bem que não era numa sauna gay. Ah, não era, esse dia não era. Mas enfim, aí a cena na hora saiu assim. O Bob Esponja passando as compras, né? O Goku com pressa, que ele tá indo pra batalha. E a Titi pediu pra ele fazer umas compras. E o Jack Chan tá ali na fila, né? Então tá lá o Bob Esponja. Eu vou levar esse aqui, não sei. Será que eu levo? Não levo? Ai, acho que eu vou ligar pra Cindy. Eu vou levar, não, vou levar esse aqui. Ai, que bichinho maldito! Eu vou acabar com você! O Vegeta tá nervoso, tá me importunando, a Titi tá com pressa. Calma, tudo é uma questão de equilíbrio. Tá na respiração. Violência não leva a lugar nenhum. Você tem que respirar. E ai, maldia, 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 maldia. Sai daqui, maldito! Vai lá, rapaz, eu tô com pressa. Leva também o Zene Bochechas e também o Plankton. Vai logo, eu vou acabar com você. Eu vou te dar um Kamehameha 10 vezes aumentado. Não, senhor, que não pode aumentar nada, que os preços estão congelados. Ai, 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 você tá ficando nervoso. Você tá me deixando nervoso. Olha o meu cabelo, como é que está ficando, mudando de cor ali. Depois falam que eu é que sou gay.